Olá, pessoal da Arquiteta, sou o Marco Mager. Durante 2 anos eu cursei Ciências da Computação e após esse período eu parti para a área de computação gráfica, onde eu me especializei em SketchUp, Cinema 4D, After Effects, Photoshop e softwares da área. E 2 anos para cá, eu, Claudinei e a Kelly criamos a Mager Produções. Que a gente vem atuando na área de ilustração 3D voltado para arquitetura. Fala, Marcos, seja bem-vindo aí ao curso da Arquiteta, o curso de Unreal, né? Vou fazer umas perguntas para você. A primeira é o que fez você começar a estudar a Unreal Engine 4? Diga lá. Antes mesmo de conhecer o Rio, eu já procurava algum tipo de serviço que eu pudesse oferecer ao cliente, em que ele mesmo pudesse controlar o que ele quisesse ver. Só que eu nunca achei no mercado algo que me agradasse. Foi aqui que eu vi o anúncio do pessoal aí da arquiteta, dando esse curso de Unreal, e procurei me informar melhor. Foi aí que eu vi que a proposta deles era melhor até do que eu estava querendo de início. Certo, bacana. E como o curso tem ajudado com os teus projetos no dia a dia? Depois que eu concluí esse curso e comecei a divulgar esse serviço de tour interativo, o meu site começou a ter muito mais acesso, pois as pessoas estão curiosas, querendo saber que serviço é esse, que novidade é essa. Muita gente está gostando, é uma novidade mesmo e uma novidade que é o futuro da visualização 3D. Qual foi a tua experiência com relação à iluminação do ambiente no Unreal Engine? Conta pra gente um pouco. Para iluminar o ambiente inteiro, eu coloquei esse Light Source. E para intensificar a entrada de luz através dos vidros, eu coloquei esses spotlights. E para simular aqui uma entrada de luz indireta, eu coloquei esses spotlights do lado oposto, aqui com uma luz um pouco mais fria. Também coloquei algumas luzes no interior da casa e algumas luzes móveis. Nesse aqui eu posso ter uma interatividade quando o projeto está sendo executado. E em relação à luz, o que você acha que foi seu maior desafio com relação à setagem de luz da Unreal? Na verdade, eu não achei um desafio, eu acho que foi uma facilidade, porque no Rio você consegue ver em tempo real a modificação que a luz faz na cena. A única coisa que precisa prestar atenção é no light map dos objetos, que se não for configurado muito bem, ele dá algumas deformidades, não fica uma resolução muito boa da sombra. Queria que você falasse um pouco mais pra gente, Marco, o que você acha do processo de criação dos materiais da Unreal Engine, né? Muita gente fica com receio e tal. Eu achei a forma de criação de materiais no Rio bem interessante, pois eu sempre tive acostumado a criar materiais utilizando layers, e o Rio utiliza nodes como criação de material. Por isso no início foi bem complicado para mim como eu entender, mas depois que eu entendi eu percebi que é uma forma bem mais precisa de se criar material. E você consegue criar uma riqueza de detalhe utilizando esses nodes. Uma riqueza que eu acho até melhor e mais simples agora do que a criação em layers. E, Marco, o que você achou da utilização de Blueprint, né, que é aquele sistema de fazer programação mais visual, né, para a criação das interatividades do seu projeto? Eu achei a utilização de blueprints para se criar interações uma forma muito mais simples de se criar do que em programação comum, porque é uma forma totalmente gráfica de se criar interações e programações. E praticamente você consegue criar qualquer interação que você imaginar apenas utilizando o Blueprint. E de uma forma bem simples e bem fácil de entender. E você vê o resultado em alguns cliques. Marco, você precisou de ajuda de alguém, de um programador mais experiente de você, que você, perdão, para conseguir concluir as interatividades que você estava pensando fazer no seu projeto de Unreal? Na verdade, toda a criação desse projeto foi utilizando o básico do que a gente aprende no curso da arquiteta. Alguma coisa ou outra que eu tenho dúvida ou preciso de ajuda, os próprios professores auxiliam a gente, como o exemplo da implementação do vídeo na TV, que eu estava tendo um problema e agora consegui fazer bem mais do que eu pensava de início. Alguma coisa ou outra que eu quero implementar, que eu não sei como fazer, eu dou uma pesquisada na própria documentação do Unreal,
Que daí a partir dela tem muita coisa que você consegue aprender, entender, ou então inventar, descobrir. No meu caso, desse menu que eu implementei. Marco, quanto tempo você levou para completar o projeto final do curso? Ou seja, quando você começou a estudar o curso de Unreal Engine da arquiteta, até realmente a finalização do seu projeto, quanto tempo foi isso? O projeto final do curso, eu acredito que eu levei 2 semanas para fazer, porque eu quis implementar coisas diferentes no, nesse projeto. E anteriormente eu tinha feito um projeto teste com outra cena e uma coisa bem mais simples. E agora estou trabalhando nesse o terceiro projeto. Nesse aqui eu trabalho nele já há mais ou menos 1 mês no tempo livre, mas também porque eu quis deixar muito bem detalhado, eu coloquei muita coisa em cena, muita interação, e mesmo assim eu ainda quero colocar muita coisa a mais nesse projeto. Por isso, tanta dedicação que eu estou tendo para esse projeto, eu quero deixar ele com tudo que eu já aprendi sobre o Rio e tudo que eu aprender de novo eu vou colocar nele. Olha, é um prazer aí você ter dado essa entrevista pra gente aí. Vai tirar muita dúvida de quem tá com receio de estudar Unreal, né? Como eu falo, Unreal é o futuro aí das visualizações 3D, porque não é apenas visualizar, mas são as inúmeras interatividades que a gente pode fazer, né? E é isso, você tem alguma consideração final, algum agradecimento, pode mandar ver aí. Falou. Queria agradecer ao pessoal da Arquiteta, ao Vinícius, ao João, ao Daniel e todos envolvidos com o curso de Unreal. Queria agradecer também ao Claudinei e a Kelly da Magia Produções, que sempre me apoiam para aprimorar o conhecimento na área de 3D. E queria agradecer a todos que estão vendo agora, espero que tenham gostado. Beleza, Marco. Olha, muito obrigado pela sua entrevista, tá? A gente aqui da Arquiteta agradece, a Luciana, tá? Toda a equipe. E continua mandando seus projetos de Unreal que a gente coloca lá na página da Arquiteta, a gente coloca no blog, enfim. Vamos que vamos, tem muita coisa para estudar. Falou? Até mais, meu. Muito obrigado. Até a próxima.